Deus está aqui? Deus está aí? Que bom poder chegar aí onde você está neste exato momento. Não sei se na sua casa, no trabalho, aí no escritório, no carro, no caminhão, viajando, se você está fora do Brasil. Agora, de uma coisa eu sei: o Senhor nos coloca aqui para juntos aprendermos mais, não é mesmo? Alguém comentou aí, Pastor Edson Bruno, eu nunca tinha observado esse detalhe na história de Davi, e é uma história tão conhecida. É exatamente isso. Vamos pedindo revelações do Senhor para tirarmos aqui dessa história ensinamentos espetaculares. E é imperdível a lição de hoje aqui no H11, porque, de verdade, são lições que merecem ser lembradas. Ganhar batalhas é extremamente significativo e a gente precisa lembrar disso. Terminamos o episódio passado com a grande conquista do mocinho Davi por meio da sua funda. Aquele Golias tombou e enxergamos e contemplamos que, na verdade, o gigante era Davi. O Golias não tinha nada de gigante. O gigante era Davi. Um gigante na fé, por isso está aqui nesta listagem. Mas eu oro dizendo obrigado, Senhor, por esse momento. Obrigado por nos trazeres aqui para mais um H11. Obrigado, Senhor, porque o H11 tem se transformado em algo tão bom para a nossa fé. Obrigado, Senhor, por aqueles que estão aprendendo, estão tendo sua vida fortalecida, Senhor. A sua vida espiritual, a sua vida emocional também. Põe a tua mão, Senhor, na vida daqueles que estão enfrentando dificuldades com as emoções. Senhor, traz saúde para esta mente. Traga o sono para este que não consegue dormir, Senhor. Traga sono tranquilo para esta minha querida irmã que tem lutado para dormir e fica acordada. Isso acaba sendo um pesadelo. Então traz um sono tranquilo. Senhor, abençoa esta vida, Pai, em nome de Jesus. Amém. Não me pergunte por que algumas orações. É o Espírito Santo, é a presença do Senhor, é um ambiente de fé que se transforma aqui o nosso estúdio. Muito bem, hoje eu quero apenas trazer aqui algumas lições desta grande conquista do mocinho Davi. Não é verdade? Saiba de uma coisa, nós não podemos esquecer as grandes vitórias ou as vitórias. Não podemos esquecer. Davi, a gente viu ali, né? Ele deu um jeito de carregar aquela lança, aquele negócio todo lá do gigante, né? É isso. Porque isso ali seria como um marco incrível da sua grande conquista, da sua grande vitória. É isso aí. E o que eu quero dizer para vocês é o seguinte hoje. Nós temos lições que surgem desta batalha entre Davi e Golias. Primeiro, enfrentar gigantes é uma experiência que intimida. Sempre será assim. Podemos olhar para a bravura e vitória de Davi com uma perspectiva perfeita e a distância segura, não é? De 2000 anos desta história. Mas em termos humanos, imagine o que você sentiria tendo um rei ali, não é? O rei Saul e todo aquele exército. E você sendo aquele que enfrentaria o gigante. Enfrentaria o Golias, né? Foi nesta hora que Davi diz: o meu Deus é maior do que ele. Eu tenho certeza que este sentimento de Davi aplaca, faz acabar qualquer timidez, qualquer medo, qualquer coisa. O meu Deus é maior do que esse gigante. O meu Deus é maior. Outra lição importante: guerrear é uma experiência solitária.
ninguém mais poderá lutar por você. É, ninguém mais. O gigante é seu. O gigante é seu. É seu. Alguém poderia dizer, ah, não se preocupe com isso. É, mas você continua tendo o gigante, né? É, você continua tendo o gigante. É, só você sabe a grandiosidade desse gigante. Ninguém pode combater esse gigante no seu lugar. Nem mesmo, talvez, um conselheiro, um pastor, nem mesmo um parente bem chegado, nem mesmo um amigo. Só você pode combater este gigante. Isso aqui é um empreendimento solitário. Mas eu tenho certeza que isso faz você crescer espiritualmente. Porque é na solidão do campo de batalha, é na solidão do enfrentamento do seu Golias aí, que você vai aprendendo a confiar em Deus. É isso mesmo. É na solidão da batalha que a gente aprende a confiar. A confiar em Deus. É no meio da dor que você vai aprendendo a glorificar a Deus. E o gigante que é esta dor vai sendo amenizada, não é? Outra lição que a gente tem aqui de tudo isso é confiar em Deus é uma experiência que estabiliza. Davi derrubou Golias com a primeira pedra. Você percebeu isso já, né? Claro que sim. É uma história que você sabe e conhece lá desde a escola dominical, a escolinha das crianças. O seu alvo era certeiro. Atingir o único lugar que poderia atingir. Não temos certeza, mas tudo indica que ele não tremeu quando entrou na luta. Davi manteve-se firme por sua confiança em Deus. Saiba que se você quiser vencer o gigante, com a sua humanidade, você vai perder. Você vai perder a luta. Mas quando passa tempo suficiente de joelhos na presença do Senhor, trazendo Deus para essa sua batalha, você vencerá. Você vencerá. Alguém mandou uma mensagem aqui. Pastor Edson Bruno, o meu gigante é a pornografia. Esse gigante está me derrubando, Pastor Edson Bruno. Ei, eu tenho certeza que a motivação que você sentiu para mandar essa mensagem aqui é a motivação da fé. E essa motivação da fé, esse movimento da fé que surge neste ponto, fará você vencer esse gigante. Esse gigante tombará. Em nome de Jesus, esse gigante tombará. E você será vencedor. Isso mesmo. Você será vencedor. É isso. Eu sei que você está representando muita gente que tem essa mesma luta. Está batalhando agora mesmo contra esse gigante da pornografia. Mas você vencerá e contará o seu testemunho. Creia nisso. Pegue esta mensagem para você. E eu diria que, em último lugar, nesta análise, para a gente fechar aqui, saiba de uma coisa, conquistar vitórias é uma experiência memorável. É isso. A gente precisa lembrar das vitórias, compartilhar as nossas histórias vitoriosas com os outros. Davi compartilhou a história da vitória sobre o leão. Davi compartilhou a vitória sobre o urso, não é? É, ele compartilhou a história vencedora do leão que ele matou, do urso. E Davi compartilhou a grande vitória, a vitória sobre o Golias. Então, talvez você esteja mesmo tendo hoje um gigante assustador aí. Pode ser isso que nosso querido escreveu aqui. Pode ser a pornografia.
não sei o que mais, né? Alguma coisa aí. Um processo judicial que você enfrenta, um desemprego, uma enfermidade, uma situação desastrosa que abateu-se sobre a sua vida, não sei se há pouco tempo ou há muito tempo. Talvez você enfrenta um divórcio, uma separação, isso tem drenado as suas energias. Ei, não acabou a vida, não. Não acabou a vida. Erga sua cabeça. O Senhor está lhe fortalecendo através desta palavra. O Senhor está lhe fortalecendo. E Deus está dizendo, tudo que estou pedindo a você é 5 pedras lisas e uma funda de fé. E aí eu vou controlar tudo para você. É, eu vou controlar tudo. Basta confiar em mim e você vai conquistar a vitória. Eu vou receber a glória, está dizendo o Senhor. Então confie em mim. É isso que o Senhor está dizendo. Não esqueça, nós temos Jesus Cristo oferecido por nosso Deus Pai. E é no nome de Jesus que conquistamos vitórias, é no nome de Jesus. As letras do nome de Jesus, 5 letras, não é verdade? Tudo que Jesus é para nós, é uma oferta de Deus para nós. As pedrinhas que precisamos, o nome de Jesus, é no nome de Jesus que você vence essa pornografia, é no nome de Jesus que você vence esta depressão, é no nome de Jesus que você vence essa enfermidade, é no nome de Jesus que você vence esse sentimento de solidão, é no nome de Jesus, é no nome de Jesus. Creia, é no nome de Jesus. Ei, eu termino hoje dizendo, não esqueça, não esqueça. A guerra é do Senhor. A batalha não é sua, é do Senhor. Em nome de Jesus, vença. E você vai contar a história, vai contar o testemunho. Até amanhã.